E saímos de um videozinho muito legal para a realidade, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do meu videozinho. Quem fez foi o meu produtor, barra cinegrafista, barra tudo, Rafinha, tá? Vamos lá que eu vou ensinar para vocês muitas coisas legais hoje. Na verdade, eu vou falar sobre a minha visão sobre a Kimbanda. Surgiu um comentário assim: Bruxo, fale a sua visão sobre a Kimbanda, pois o senhor é referência no assunto. Realmente, eu me dedico ao máximo ao culto a Exu e Pombagira. É uma coisa que me faz bem, que me completa, que me fascina. Não que o orixá não faça, sou o babalorixá, me dedico ao orixá, me dedico à Umbanda, sou o cacique de Umbanda. Mas a questão do Exu e da Pombagira é algo que me completa, eu não sei explicar, faz parte de mim, é a minha conexão com a rainha. Vamos lá, eu não vou deitar minha espada, eu vou segurar minha espada. Muita gente vai perguntar o porquê que ele tava com essa roupa, gente, hoje. Porque eu queria fazer um videozinho legal pra vocês, espero que vocês tenham entendido. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, vai no meu Instagram, que é Bruxo Malagueta, na minha página, que é Bruxo Malagueta, no Facebook, onde eu falo sobre vários feitiços, fundamentos e coisas muito legais. Vamos lá! A minha visão sobre a Kimbanda, nos tempos de hoje, é que cada vez mais ela está indo por um caminho magístico, ou um caminho esotérico, místico, encantado e por aí vai. As pessoas estão trazendo para dentro do culto a Kimbanda muitas coisas da magia, muitas coisas da bruxaria, muitas coisas da Wicca. E, gente, isso não é legal. Cada qual é no seu qual, cada qual é no seu quadrado, né? Como diz a música, cada um no seu quadrado. Os segmentos são diferentes. A Kimbanda é uma religião, a bruxaria é um segmento de vida, é uma forma de viver, é uma fé, é uma crença, né? Existem diferenças e estas diferenças devem ser respeitadas, cada uma no seu espaço específico. A Kimbanda é um segmento X, a bruxaria, a magia, a feitiçaria, a Wicca, enfim, são outros segmentos. Ao meu ver, a Kimbanda está se mesclando a outras vertentes espirituais por questões errôneas. A Kimbanda não tem nada a ver com essas religiões, com essas tradições, com essas crenças, e também não deveria estar misturada, porque nós lutamos tanto para desmistificar que a religião não tem a ver com o diabo e coisa e tal, para que muitas pessoas acabem misturando Lúcifer, Satanás e coisa e tal dentro da Kimbanda, para que muitas pessoas peguem demônios, nomes de demônios, nomes de daimons e coloquem dentro da Kimbanda. E, enfim, a Kimbanda, ela é um culto X e ela tem uma base, uma forma bem consolidada que não deveria estar sendo mesclada. As pessoas hoje em dia estão mesclando com São Cipriano, com Bruxa de Évora, embora um ponto, se for um ponto cantado é uma coisa, agora se for misturado a egrégora de assentamentos, coisa e tal, dentro da Kimbanda é outra coisa. Na minha casa, por exemplo, a gente canta pra Bruxa de Évora, mas em hipótese alguma nós misturamos ela assentada dentro do culto. E as pessoas estão fazendo isso, trazendo Bruxa de Évora para assentamentos de Kimbanda, trazendo São Cipriano para assentamentos de Kimbanda. Muitas pessoas falam a Pombagira bruxa, né? Pombagira é uma coisa, bruxa é outra. Daqui a pouco vai existir a preta velha bruxa, a cabocla bruxa, a cigana bruxa e por aí vai. E então a minha visão hoje, ela é um pouco chata, um pouco retrógrada, é um pouco antiga sobre o culto. Eu prefiro o culto aqui em banda mais antigo em alguns aspectos, de fundamento. Aliás, de fundamento eu defendo aqui em banda antiga. De roupas, vestimentas, eu defendo aqui em banda nova, né? Eu sou muito, muito realista com tudo que eu falo. A Kimbanda antiga, em questões de fundamento, era muito melhor que a de hoje, porque hoje as pessoas realmente utilizam-se da Kimbanda
pra botar pra fora suas mágoas, frustrações, pensamentos e jogar a culpa na entidade. É, misturam magia, bruxaria com quimbanda. E também tem a questão até da bebida alcoólica, né? A festa de quimbanda já se tornou uma festa do povo e não espiritual. É, já as roupas, eu não vejo problema algum que se use vestidos bonitos. Eu não vejo problema algum no homem que se veste para sua entidade, se ela é uma entidade mulher, como eu me visto, vocês sabem. Eu não vejo desrespeito aí. Para mim, o desrespeito, ele está na misturança, ele está nas questões de álcool, de beberagem, de ultrapassar o que é entidade, o que é pessoa, como muitas entidades dando em cima de homens, dando em cima de mulheres, bebendo até não poder mais e falando besteira. Isso é ultrapassar o que é religião. Já as questões de vestimento eu não entendo como algo errado. Então, dentro da minha casa, o que eu prego de fundamento, assentamento, feitura, louvação, não sei se existe a palavra louvação, mas enfim, a entidade é muito antigo, é muito raiz. Porém, as questões de vestimenta, né, eu sou mais aberto quanto a algumas questões, né? E a minha visão de tudo que eu falei, porque eu sou uma pessoa que adoro falar, de tudo que eu falei, é isso. A quimbanda precisa manter as suas raízes originárias, não misturando cultos de magia ou tradições. Aliás, magia é uma coisa, né? Mas vamos dizer magia para ficar entendível. Não misturando bruxarias, não misturando nomes de dentro da bruxaria, de dentro da magia europeia dentro do culto. Eu acho que a partir daí vai se tornar melhor a quimbanda, tá? Sem essa misturança. Eu espero que vocês tenham entendido. Muitas vezes eu falo palavras de difícil compreensão ou eu falo algumas coisas que eu deveria usar um linguajar mais comum, mas eu não consigo. Mas eu acho que deu para entender, tá bom? Amo vocês, espero que vocês entendam, respeitem minha opinião, já que me perguntaram, né? Eu não falo para condenar e criticar ninguém. Cada um sabe o que faz na sua casa, o que é melhor, o que é certo, o que é errado. Eu não tô julgando, perguntaram a minha opinião e dentro da minha casa funciona assim. É separado o culto da bruxaria da quimbanda. Quem faz junto é uma questão de cada um, eu não acho que deva se englobar. Beijo do Bruxo Malagueta, mais uma vez dando dicas para melhorar a sua vida. Se você procura trabalhos espirituais, já gastou com vários e vários e não obteve resultados, entre em contato conosco no Templo de Magia. Nós trabalhamos com rituais diferenciados, aonde você realmente consegue alcançar o seu objetivo. Nós trabalhamos com a magia, trabalhamos com a verdade, trabalhamos com o que há de mais poderoso. Se você não possui valor o suficiente para realizar um trabalho particular, você pode participar dos nossos trabalhos comunitários, aonde nós realizamos mesas e nessas mesas dividimos o valor para que caiba no seu bolso. Temos mesas comunitárias de Maria Padilha, mesa comunitária de Exu Mirim, mesa comunitária do Exu Chama Dinheiro, entre diversas outras mesas como de Beuzebu, mesa de Bruxa de Évora, mesa da Pombagira Cigana e aí por diante. Essas mesas servem para trazer resultados e mudança para a sua vida a baixo custo. Ou seja, temos mesas comunitárias por R$ 250, R$ 200, entre outras diversas. Assim você pode realizar um trabalho espiritual sem se preocupar em ficar sem dinheiro. Caso você tenha perdido muito na rua com charlatões, que é o que mais acontece. Entre em contato conosco, com certeza nós vamos te ajudar. Mais uma vez, o Bruxo Malagueta aqui, como todos sabem que é o meu bordão, dando dicas para melhorar a sua vida e também trazendo a solução real para ela.